Pessoal, mais um ventilador de teto Neo Delta Light 3PA. Aí o código dele aí, ó, o código do ventilador. Vamos agora abrir a caixa. Venti Delta. Aqui tá a parte que segura o motor, né? Montadinho aqui. Esse aqui é o abajur. Aqui está o motor, juntamente com o capacitor. E aqui é os acessórios do ventilador. Seria o bocal, suporte, né? Tudo aqui, tudo junto aqui, mas os parafusos e o fio que entra ali para alimentar o bocal, a lâmpada. Beleza? Mas a paleta, né? Paleta que é madeira, não é acrílico, tá? É isso aí, a paleta é esse tipo aqui. E aqui é o motor, né? Do ventilador. E aqui os parafusos. Vamos começar pelo motor, passando o cabo. Passar fita isolante. Vamos soltar o cabo aqui para passar por dentro do motor. Aí, ó, passando aí. Tá passado aqui o fio, beleza. Agora vamos juntar os cabos aqui, né? O unicórnio do motor e o cabo que foi passado por dentro do motor, que é a da lâmpada. Vamos unir aqui com a fita isolante. Vamos passar ele aqui. Feito isso, passou ele aqui por dentro. Vai ajudando aqui a empurrar, que ele vai passando aqui aos poucos. Agora nós vamos tirar os acessórios que tá dentro dessa sacola aqui para tá dando continuidade na montagem. Então vocês vão pegar esse adaptador, colocar aqui debaixo e encaixar ele aqui no eixo. Vocês vão pegar um grampo desse aqui, ó, e colocar aqui no eixo. Vocês vão dobrar aqui a ponta dele. Tá vendo aí, ó? A ponta dele dobrada aí. É isso aí. Baixou o copinho aqui, ó. Resolveu. Agora nós vamos montar o bocal.
Que no caso esse aqui, juntamente com esse aqui. Vamos embora. Vem colocar esse nip com essa polca. Eu costumo medir aqui antes para ver o tanto que ele vai ficar lá. Esse tanto aí, ó. Bem faceado aqui a polca aqui dentro. Aí vocês vão enroscar ele aqui, ó. Beleza? Tá feito aí. Vocês vão agora desenroscar segurando a polca para não sair da posição marcada. A posição marcada é essa aí. Vocês vão introduzir esse aqui dentro do motor. Tá? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Tá vendo aí? Vocês vão fazer isso aqui agora, ó. Vou encaixar, parafusar ele aqui, ó. Vocês vão segurar aqui, ó, no eixo e parafusando ele, ó. Não deixando a polca sair da posição, ok? Feito isso, encostou, parou, porque senão vocês podem danificar a rosca aqui, tá? O que vocês vão fazer? Vão apertar isso aqui, ó, certo? Apertou aqui, ó. Vocês vão fazer isso aqui. Vou segurar com o alicate aqui, né? Tá? Onde tem um grampo lá, a trava, né? Vocês vão pegar uma chave dessa regulável, ou até mesmo da medida da polca. Vocês vão segurar aqui e vão apertar aqui, ó. Por que eu tô falando isso? Tem que apertar aqui, porque se deixar folgado, ele vai soltar depois. Então, gente, aperta. Eu faço isso em todos os ventiladores e eles nunca soltaram, tá? Não teve reclamação a respeito disso aí. E outro que é o que mais acontece em ventiladores de teto, ok? Então vocês vão fazer o seguinte: vão encaixar esse aqui que é agora, ó. Ele já vem com a polca aqui dentro, tá? A maioria vem, tem uns aí que não vem não. Aí feito isso, ó, enroscou. Ó, segurando o alicate e apertando aqui em cima. Ó, apertou bem, parou. Ficou firme, não vai soltar tão fácil. Então agora nós vamos pegar essa parte interna aqui para enroscar o cabo de energia. Feito isso, parafusou aqui. Tem uns que é parafuso, tem outros que é pelo aperto do alicate. Que sobrou aqui da lâmpada, eu pôr ele para cima aqui, ó. Então vou ajudando ele aqui, ó, subir. Dá uma arrumada aqui nos cabos, vai ficar justinho. Prontinho. Feito isso aí, pode descer aqui, ó. Pronto, tá feito aí, ó. Agora nós vamos montar a paleta. Aqui tá escrito na paleta, algumas vem escrito lado para cima, este lado para cima, ok, ó. Beleza? Vamos montar ele aqui. Na posição correta, este lado para cima.
Vou colocar aqui os parafusos. Pronto. Agora vocês vão apertar com a chave Phillips, ou pode ser uma chave de fenda também. Pode estar fazendo isso com alicate também, ó, se você não tiver a ferramenta adequada. Pronto. Agora vamos pegar outra paleta, a segunda paleta. Passo a passo, pessoal, montando o ventilador de teto, tá? O Venti Delta. Olha só, fazendo isso, vocês vão montar ele de suporte, né? O ventilador eu coloco na parte de cima do motor, que eu acho que dá mais firmeza. Eu vou pedir ajuda a vocês aí. Se inscreve no canal aí. Dá aquele joinha, compartilhe o vídeo, faça seu comentário. O cara tá ajudando o canal aí, pessoal. Muito obrigado. Eu tenho que agradecer vocês aí por estar participando aí, visualizando o vídeo. Isso me ajuda muito, tá ok? Só peço isso a vocês. Vai lá, dá um clique lá no inscrever. Se vocês querem receber mais notificações, é só ir lá no sininho lá, pedir mais, que aí eles vão estar passando vídeo para vocês atuais. Assim que eu lançar o vídeo aqui, chega para vocês aí, avisando vocês para vocês estar assistindo o vídeo aí, ok? Você pode estar fazendo isso aqui também, usando a chave de fenda, o que seja, é funcional, tá bom? Então é isso aqui, ó. Agora vamos montar a paleta juntamente com o motor. Passo a passo, muito fácil de montar. Qualquer um pode montar um ventilador desse, assistindo meus vídeos aí. E se tiver alguma dúvida, pode perguntar lá nos comentários, que eu vou responder, pessoal. Se eu não responder de imediato, mas eu vou responder. Porque às vezes a gente está na correria aí, não tem como dar atenção na hora, mas eu vou responder sim o comentário de vocês, ok? De repente vocês estão montando um ventilador e quer fazer a pergunta, ou vão montar ainda, né? Ou às vezes está com o ventilador parado aí, na dúvida. Aí você me faz um comentário, sem problema, eu vou responder com o maior carinho. Eu só tenho que agradecer vocês aí por estar assistindo meus vídeos. Aqueles que se inscreveram no meu canal, muito obrigado. Tenho só que agradecer vocês. E continue aí no meu canal aí, por favor, não saia não. Eu fico feliz aí com vocês aí participando aí. Vamos aí na terceira paleta. Aí eu deixo a caixa assim, ó, virada, que aí você não evita de ficar forçando a paleta.
Aí, ó, pessoal, ó, lado para cima. Aí eu deixo nessa parte de cima, não deixo nessa parte de baixo, deixo na parte de cima. Vem com o parafuso de baixo para cima, tá? É isso aí, pessoal. Vai se inscrevendo no canal aí, dá aquela força. Só tem que ajudar o canal. Muito obrigado. Tô quase terminando aqui, gente. O que eu falei pra vocês. Muito fácil de montar. Então por isso que eu tô montando aqui passo a passo. Para que você não se perda aí na hora de montar. Ok? Vocês podem estar usando alicate também para apertar se não tiver ferramenta. Eu estou fazendo esse vídeo aqui justamente para isso, porque às vezes a pessoa não tem um canhãozinho daquele, que eu mostro sempre nos meus vídeos aí. Aí eu estou fazendo com alicate aqui para vocês verem que funciona com alicate. Ó, funciona. Tem como errar não. Então vamos na parte do bocal. Aí vocês vão colocar aí, ó. Encaixou ele aqui, ó. Vocês vão pegar essa argoela aqui, essa palca aqui, ó, gigante aqui, ó, de plástico, e vai parafusar ele aqui, ó. Você vai e volta para pegar o fio da rosca. Pronto. Feito aí o ventilador de teto. O Vent Delta. Beleza? Tá aí montadinho para vocês aí, ó, rodando aí, ó. Show! Então, pessoal, se inscreve lá no canal, participa aí, faça seu comentário e deixa aquele likezinho lá para nós. Beleza? Muito obrigado, gente. Tchau, tchau aí.